Fala pessoal, tudo bem? Pessoal, quero passar para vocês uma dica aí interessante para quem é iniciante aí no ramo, né, da pintura, e, ou até mesmo pedreiro, como eu, enfim, e muitas vezes precisa fazer aí um trabalho para um arremate, na verdade, né? Como por exemplo esse daqui. Aqui vocês podem observar que está totalmente aplicado com a textura. Aquele canto ali, né? Tanto esse canto como esse aqui que eu acabei de aplicar a textura. Foi necessário remover um pedaço do drywall para poder fazer aí o conserto, o reparo na instalação hidráulica aí, né? No caso do esgoto. E o cliente falou: Paulo, vou pintar esse teto aqui, tal, tal, e outras coisas mais que estou fazendo no apartamento. Ele falou: ah, pode pintar do jeito que está aí. Eu não achei legal, né? Uma parte lisa, outra parte com textura, né? Ou alisa tudo ou aplica a textura como estava. Como é que funciona isso? Primeiro, eu preciso adquirir uma massa especial? Não, pessoal, eu vou utilizar massa corrida acrílica, né? Eu recomendo a acrílica, que ela é mais resistente. E o que que acontece? Você separa um pouco dela e você coloca um pouco de água, né? Pouquinha coisa. E deixa ela bem pastosa, né? Conforme dessa daqui, vendo? Eu bati bastante água, um pouquinho de água, tá? E deixei ela bem pastosa. E adquiri um rolo para textura, tá? Não é um rolo de pintura, é um rolo de textura. É todo de nylon trançado, como vocês estão vendo aí, ok? Então, feito isso, o que eu vou fazer? Eu vou aplicar, né, a textura nessa parte onde foi feita a quebra, né? Posteriormente, a emenda aí, ok? Vamos lá? Bom, pessoal, eu estou utilizando essa cacimba para pintura, fica mais fácil a gente rolar o rolo aqui, tá? Aqui o procedimento é simples, tá? Aqui eu vou pegar bastante a massa aqui, tá vendo? Vou encharcar o rolo dessa forma aqui, ó, que vocês estão vendo aí, tá? E aqui é bem simples, tá? Aqui eu vou suavemente, eu vou fazer isso aqui, tá vendo? O bom é quando o rolo ele encharca bastante com a massa corrida, tá vendo? Lembrando que você utiliza o rolo conforme a textura que você tem, tá? Tem uma malha mais aberta, uma malha mais fechada, ok? Não deixa a massa muito dura, porque fica ruim de rolar. Passa algumas vezes até você notar que ela uniformizou junto com as outras, né? Lembrando que existe rolos, pessoal, menorzinho, tá, para você fazer alguns cantinhos, tá? Mas aqui com um pouco de habilidade você vem aqui, né? Consegue chegar até o cantinho, tá? A massa acrílica, pessoal, é uma massa. Você pode aplicar ela tanto na área interna quanto na área externa, tá? Massa corrida, viu, pessoal? Bem claro, tá? Não é massa, o tipo de massa, gesso, não. Tem que ser massa corrida, viu? Prontinho, tá vendo? Ok? Essa é mais uma dica de Paulo Pedreiro. Valeu?